Certa vez Paulo me disse que passamos um terço de nossas vidas dormindo. Me intriguei. Por que chamamos os dois terços de realidade enquanto atribuímos o título de sonho a outra parcela? Há uma relação de quantidade? Me confundo um pouco. Talvez eu seja essas imagens que aparecem enquanto durmo e se manifestam de forma desordenada. Noite dessa sonhei ser um rio. Era forte, caudaloso e carregava um tanto de vida dentro de mim. Eu me escorria, alagando pedaços de terra e me tornando espaço para navegação. Segui um ritmo que era meu, até encontrar um afluente. Ele chegava e se unia a mim. As vidas internas se juntavam e então nos tornávamos mais intensos, com grande porção de água. Depois desse encontro, nunca mais fomos como antes. Sempre fica a água de lá, aqui. É a eterna transformação do rio que uma vez nos falou Heráclito. O rio tem fases e épocas, momentos de cheia e pontos em que a água rareia. É tempo de estar inteiro para não secar. Saber que quando o afluente abre, temos que manter nossas qualidades para seguir transportando vida pelos terrenos. Correndo para o mar, a gente se une, se separa, se une de novo, deságua e renasce já no outro ponto. Quero ser rio potente, capaz de aguentar uma transposição sem se perder em seco. Rio que alimenta ao mesmo tempo que refresca. Rio na propriedade do que flui, na leveza do que boia e convida a um outro modo de transitar. E nesse sonho me encontro e percebo o caminho do que corre aqui dentro. Tempo de ser leve e estar inteiro. Uma voz que vem, não sei de onde, insiste em me lembrar. Concordo sabendo que nesse momento transito entre o dormir e o despertar. E é nesse instante em que estou entre as bordas, ficando envolto dessa lógica do que se diz realidade, que me pergunto: afinal, os rios também sonham?